a sua vida anda travada, você não consegue parar em relacionamento nenhum, nem um emprego você realmente consegue ter estabilidade, você só trabalha para pagar boleto, todo mundo fala mal de você pelas costas, apenas pare e pense. A astrologia pode te ajudar, faça seu mapa astral. São mais de 60 páginas sobre você, o seu perfil amoroso, profissional e familiar. Pontos importantes sobre você, se conhecendo melhor, você pode destravar a sua vida. Conheça a pessoa a quem você realmente atrai e quem realmente você quer para sua vida. Profissão, por que o seu chefe só briga com você? Se conhecendo melhor, você pode tratar todos à sua volta melhor. Destrava a sua vida com o seu mapa astral. Boleto ou cartão, o WhatsApp está aparecendo na tela. Eu não sei até quando irá essa promoção. Boleto ou cartão, o WhatsApp na tela, vai diretamente comigo, astrólogo Maicon. Destrave a sua vida com o seu mapa astral. Para tudo, você gostou, clica no sininho, se inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele beijo de abençoado, e eu fui!